Oi, oi, meu povo lindo do meu canal, da minha varanda. Tudo bom com vocês, gente? Espero muito, muito que sim. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês como que estão as minhas samambaias. Como que essas bonitas estão, pessoal. Quem lembra aqui, né, do primeiro vídeo, que eu tive que pelar algumas delas. Mas olha só como que já estão, pessoal. Já tá cheia de brotos. Muitos brotos novos. Saindo aqui por baixo, ó. Que coisa mais linda. Olha só. Essa daqui eu tenho que trocar ela de cuia, porque tá bem pequena pra ela. Ela é samambaia bailarina, ó. E também tá cheio de brotos, ó. Cheinha, cheinha de brotos. A coisa mais linda. Essa daqui é a samambaia de metro. Olha só, pessoal. Aquelas folhas feias, né? Não sei se vocês lembram aí. Que eu tinha mostrado pra vocês. Tinha as folhonas grandonas. Eu tirei todas. E ficou só as novas. Olha só, que linda. E eu uso bastante, pessoal. Borra de café, tá? Eu uso muito, muito a borra do café. E elas ficam assim, ó, todas lindas, cheias de brotos. Tá vendo? Olha só como que tá essa bonita também, gente. É um esplênio, né? Esplênio. Olha só que lindo. Que lindo que ele tá também, da família das samambaias. Aqui ele pegou um pouquinho de sol, queimou aqui, ó. Que era quando não tinha essa estrutura aqui que meu esposo colocou. Nem falei pra vocês, né, gente? Olha só. Meu esposo colocou aqui, fez a latada aqui. Porque tava queimando muito as plantinhas, o sol quente. Lembra que tava o lençol aqui, que eu tava reclamando muito desse lençol. Tinha uma lona também, ele tirou e colocou essas telhas de zinco. E eu amei, gente. Já mostrando pra vocês, né? Porque eu não tinha mostrado ainda. E é isso. Aí esse espelho, olha só. Isso aqui tudo foi quando não tinha, né? Latado, sol queimando. É uma planta que não suporta sol, tá? Aqui, gente, eu tenho uma renda portuguesa que tá super mega cheio de brotinhos, ó. E eu tenho que trocar ela de vaso, né? Tenho que colocar ela num vasinho, num vaso, numa cuia. E ela tá aqui, ó, linda, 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 muito linda, né? Muito linda. E olha só essa samambaia havaiana, pessoal. Como ela está linda, cheio de brotinhos, olha que linda. Pessoal, eu não falo o nome de todas as samambaias porque eu ainda não sei, tá bom? Mas olha só, se você souber algum nome das que eu já mostrei, fala aqui pra mim, tá bom? E olha só, que linda, gente. Olha como ela tá linda, tá cheio de broto. Cheio de broto mesmo, tá muito bonita. Muito bonita mesmo. Muito linda ela, muito linda. E também coloco borra de café, pessoal. Sempre coloco. Eu não coloco a colher cheia de borra. Eu coloco numa água, né? Tem um vídeo aqui no canal. Desce mais um pouquinho aí que você vai ver. Coloco em água e coloco nela, né? No solo, tá? Essa daqui é a samambaia americana, que é do meu esposo. Olha que coisa mais linda. Na verdade, essas samambaias todas são dele, que ele ama samambaia. E olha só que cor mais linda, gente. Tem cor mais linda que isso? Tem não, tem não. Ela também tava sofrendo um pouco, ó, devido o sol, né, que também tava tendo aqui, mas agora ela já tá voltando novamente, ó, já tá subindo. Quando você vê a samambaia subindo bem muito pra cima, pode saber que ela tá bem saudável. Olha só. Que linda. Muito linda, muito linda. Eu amo demais. Aqui temos essa samambaia que eu já vi que ela é samambaia rabo de peixe. Ou é samambaia golfinho. Eu não entendo muito bem, né? Mas já alguns vídeos que eu já assisti falam isso. Se for, deixa aqui nos comentários pra mim, gente.
E ela tá aqui também cheia de brotinhos, o que eu falei, ó, tudo pra cima, tá vendo? E ela tá cheia de brotinhos, tá vindo muito brotinhos dela. Tá super mega linda também. Olha só que lindeza. Muito linda, né? Muito linda. Aqui, gente, tem essa samambaia, que também é bem parecida com essa que eu mostrei. Porém, essa é pequena e essa é grandona. E olha só, ela tá cheia. Deixa eu colocar ela aqui. Ela tá cheia de brotos. E ela é enorme, linda. Eu amo essa samambaia. Amo muito, muito, muito. Olha só que linda. Ela tem esses rastes aqui, esses braços aqui, ó. Também, gente, tava sofrendo com o sol, né? Mas graças a Deus, eu fui relatada aqui. Não vai mais acontecer isso, né? Olha só, ficou um pouco escuro, ficou, gente. Ficou um pouco escuro aqui, porém, melhor do que o sol, né? Diretamente nas plantinhas. E olha só que linda. Como tá cheio de broto. E aqui também, ó, muitos brotos, ó, muitos brotos mesmo. Tudo pra cima, tudo muito lindo. Olha o tamanho dela, gente. Olha o tamanho desse braço. Olha isso aqui. Olha aqui, ó. Essas sementezinhas, né? Que não, na verdade, não são sementezinhas, mas olha, tá cheio. Muito linda. E temos aqui também a renda francesa. Isso. Renda francesa também tá cheio de broto, pessoal. Olha que linda. Muitos brotos, muitos, muitos, muitos. Também tá linda demais. Como eu amo, gente, samambaia. Como eu amo. Muito linda, né? E é isso, pessoal, o vídeo de hoje, né, mostrando pra vocês as minhas samambaias. E, gente, vai chegar uma bonita por aqui, é a samambaia confete. É, a moça que eu compro samambaia, ela puxou uma foto pra mim, né, que eu tava procurando a samambaia confete. E aí, ela puxou pra mim, eu tô indo lá pegar esse final de semana, e aí eu mostro pra vocês. Olha só. Folha nova, que linda. Tem aquela samambaia jamaica, gente. Ela tá sofrendo um pouquinho. Eu fui tentar fazer uma muda dela e, ó, todo dia tem uma, duas folhinhas assim. Eu não sei o que faço, gente. E ela tava bem cheia mesmo. Eu fui tentar fazer uma muda dela e olha só como ela ficou. Vamos ver, né? Tem aquele... Como é o nome? Que esqueci agora. Alfinete, né? Tem esse alfinete aqui, gente, que ele tá ficando amarelo, porque eu tirei ele do lugar dele, tá? Eu tirei ele do lugar dele, mas logo, logo ele vai voltar ao normal. É que esse alfininho aqui, ele é muito enjoado. Se eu tirar ele do lugar que ele realmente é, ele fica todo chato, não quer aquele lugar. Começa a ficar amarelo lá, tá vendo? Mas eu vou colocar ele de volta no lugar dele. E é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Me diga aqui o que vocês acharam da nossa latada aqui, ó. Agora sim uma varanda, né, gente? Agora sim uma varanda. Então, se você gostou, deixa seu like, se inscreva aí no canal, ativa o sininho de notificação e vem pra varanda aqui comigo, que você vai se apaixonar por cada planta que tem aqui, cada planta uma mais linda que a outra. Tchau!